Papai, obrigado por tudo que você fez comigo. Papai, eu queria você de férias brincando comigo. Eu te amo. Eu te amo, papai. Papai. Papai, eu te amo. Papai, gosto muito do seu abraço. Papai, eu gosto de jogar muito bola com o senhor. Papai, eu te amo. Papai, eu gosto de você. Papai, eu te amo! Papai, eu te amo! De novo.